Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça, a paz e a alegria do Senhor, que por nós morreu e por nós ressuscitou, esteja sempre convosco. Irmãos e irmãs, saúdo todos os peregrinos e os que nos acompanham em Portugal e fora do nosso país, através dos meios de comunicação social, na recitação do terço, a partir da Capelinha das Aparições, em Fátima. As igrejas cristãs celebram nestes dias o oitavário de oração pela unidade de todas as comunidades que professam a fé em Jesus, Filho de Deus e de Maria. Vamos pedir ao Senhor que as diferentes igrejas se aproximem, dialoguem, criem laços afetivos, se respeitem na sua diversidade e originalidade histórica e respondam ao grande desafio da comunhão e da unidade. Vamos rezar os mistérios da alegria. No primeiro mistério, contemplamos a anunciação do anjo a Nossa Senhora. O anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma virgem de Nazaré e saudou-a dizendo: Salve, ó cheia de graça, o Senhor está contigo. A anunciação ilustra a delicadeza de Deus no trato com as suas criaturas. Maria não é imposta a obrigação de aceitar a missão que lhe é confiada. Deus respeita a sua liberdade e o Verbo Divino vai encarnar a partir do sim de Maria. O mistério é demasiado grande para ser entendido. Mas na fé, o que conta não é apenas o entendimento. O que conta é, sobretudo, a confiança e a entrega nas mãos desse Deus, a quem nada é impossível. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu, porque acreditaste. No segundo mistério contemplamos a visita de Maria a Isabel. Maria apressou-se em ir a uma povoação da Judeia. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Nenhuma cena do Evangelho é mais alegre do que esta da visita de Maria a Isabel. João Batista está ainda no seio da mãe, mas mexe-se e pula de alegria. As duas mulheres trocam saudações cheias de beleza e sentido. Maria é a primeira missionária da história. Ela leva Jesus aos seus familiares e rejubila, pois o Senhor olhou para a sua humilde serva e cumpre as promessas feitas ao seu povo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, particularmente as que mais precisarem. Porque pôs os olhos na humildade da sua serva, de hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu, porque acreditaste. No terceiro mistério, contemplamos o nascimento de Jesus em Belém. Enquanto estavam em Belém, chegou o momento de Maria dar à luz. Envolveu o menino em panos e deitou-o numa manjedoura. Estamos perante um dos grandes mistérios da nossa fé. O presépio que nos dias de Natal fazemos nas nossas igrejas e nas nossas casas evoca o momento em que Deus nos aparece e sorri nos braços de Maria e José. Ele não é um Deus distante, insensível às nossas dores e alegrias. É o Emmanuel. O Natal traz-nos a certeza de que Deus não desiste de nós, apesar de tantos não o receberem. Ele não deixa de nos amar e entrar na nossa família humana. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Todo-Poderoso fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Quarto mistério, a apresentação de Jesus no templo. É este o momento em que aquele menino ser reconhecido por Israel como luz de todos os povos. O velho Simeão e a profetisa Ana são os protagonistas desta cena. Os pais de Jesus estavam admiradíssimos com o que Simeão dizia do menino, afirma São Lucas. Procuremos deter-nos em silêncio perante este mistério e deixamos-nos contagiar pela alegria e admiração de quantos reconhecem Jesus como o Salvador prometido. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Feliz és tu porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu porque acreditaste. No quinto e último mistério contemplamos a perda e encontro de Jesus no Templo de Jerusalém. Jesus acompanha os seus pais e, na confusão da festa, fica na Cidade Santa. Ansiosos, Maria e José procuram-no e encontram-no no templo, rodeado dos mestres da lei. Imperturbável, Jesus diz a Maria: "Por que me procuráveis? Não sabeis que devo estar nas coisas do meu Pai?" Maria não entende. Inicia aqui um longo caminho de fé que culminará debaixo da cruz. Também nós não entendemos muitas vezes os caminhos de Deus. Que o Senhor fortaleça em todos nós o desejo de o procurarmos sempre. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Vamos rezar pela unidade de todas as igrejas cristãs. Como sabem, há três grandes grupos de cristãos. Os cristãos do Oriente, a Igreja Ortodoxa, depois a Igreja de Roma, à qual pertencemos, a Igreja Católica, e também as igrejas nascidas da Reforma Protestante do século XVI. Como sabem também, este é certamente um dos testemunhos que dificulta, sobretudo em terras de missão, a adesão de tantos a uma igreja cristã. O facto de estarmos divididos não é certamente um sinal positivo na evangelização dos povos. Vamos pedir então, por intenção de Nossa Senhora, para que as igrejas cristãs encontrem caminho para chegarmos a uma união efetiva entre todos nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, o Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, guarde-nos e proteja-nos o Deus unitrino, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Irmãs e irmãos, desejo a todos a continuação de uma boa tarde e deem paz e que o Senhor sempre vos acompanhe. Com doces palavras mandou-nos rezar a Virgem Maria para nos salvar. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Vou benzer agora os objetos religiosos que porventura tenham com vocês. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e servas e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa benção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Mais uma vez a todos os votos de uma boa tarde e deem paz.